Bom dia, galera! Bem-vindos ao Loop Matinal dessa quarta-feira, dia 17 de julho, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes, e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito eu vou começar falando sobre a Amazon, que pode virar o alvo de mais uma investigação na Europa. Dessa vez o problema está na plataforma de marketplace da empresa, e o órgão europeu que cuida da concorrência de mercado de lá quer estudar se ela joga limpo com os vendedores do marketplace, porque ela vende produtos também, né? Em relação lá com o Marketplace. A grande questão aqui é se a Amazon está usando os dados coletados com o Marketplace para ganhar vantagem competitiva lá, porque ela vende por conta própria, e isso inclusive pode fazer a Amazon levar uma multa bem grande na Europa se for comprovado, é que ela está jogando sujo com os vendedores terceiros. E enquanto isso, na Tesla, alguns funcionários da empresa e ex-funcionários também, né, falaram para o canal americano CNBC que ela está pulando etapas para conseguir cumprir as metas dela de produção lá dos carros da companhia. Eles comentaram que em alguns casos tem carro indo para a rua sem parafuso ou com parafuso solto, né, porque é mais rápido produzir e sair da linha de produção desse jeito. E para piorar, acontece também deles usarem fita isolante para segurar umas rachaduras ou até quebras lá de produtos plásticos dos carros. Os funcionários disseram ainda que as condições de trabalho nas fábricas que não são automatizadas são bem ruins, né? Fazendo muito calor durante o dia e muito frio durante a noite. E no ano passado, quando rolaram os incêndios da Califórnia, o pessoal trabalhou com cheiro de fumaça no ar, porque o exaustor que foi instalado na fábrica não funcionava direito, o pessoal teve que trabalhar, né? Mesmo assim, lá com a fumaça. Aí, para comprovar algumas dessas acusações, o pessoal mostrou umas fotos, né? De parafuso solto, também fita isolante lá pegando um pedaço do carro, mas ainda assim, perguntada sobre isso, a Tesla falou que não, negou as acusações. Ela comentou que não sabe de nenhum caso nem que fita isolante foi usada lá para conseguir conter rachaduras nos carros, e ela disse também que inspeciona rigorosamente os veículos, né, que saem da linha de produção para se liberar para as vendas lá no mercado. Bom, e agora eu vou falar sobre o Facebook, que fez o depoimento dele ontem frente ao Congresso americano para explicar melhor como vai funcionar a moeda Libra que eles querem lançar até o final desse ano. Eles explicaram que quem vai regulamentar essa moeda é a Suíça, porque a instituição que eles fundaram, né, a Associação Libra, fica na Suíça, e eles disseram também que o objetivo da moeda Libra não é concorrer com as moedas existentes, mas complementar, né, a situação financeira aí de todo mundo. Aí o Facebook defendeu também, né, que essa moeda digital deles vai facilitar a identificação de criminosos, não dificultar, como vem sendo dito por aí, mas é claro, né, que isso não foi suficiente para conseguir satisfazer os senadores americanos tão desconfiados lá do Facebook. Um deles comentou, inclusive, que o Facebook é como se fosse uma criança, né, que pega um monte de caixa de fósforo e começa a colocar fogo aí vez após vez nas coisas, e aí quando ele é pego botando fogo nas coisas, pede desculpas pelo que ele fez e fala que foi oportunidade de aprendizado, é para conseguir crescer e não para fazer de novo. Ele disse ainda que ia ser uma loucura por parte dos Estados Unidos dar a chance do Facebook entrar no mercado, né, que ele não entende nada, mexer com contas bancárias das pessoas. E enquanto isso, outros senadores falaram também que não estão convencidos, né, de que o Facebook não vai fazer bobagem com os dados de todo mundo como eles vêm fazendo, faz uns 15 anos sem acontecer nada. Ainda assim, o Facebook se defendeu como pôde, né, durante o depoimento, e caso você queira saber mais aí sobre esse assunto, tem links aqui na descrição. Agora, ainda sobre o Facebook, a rede contratou o Jason Toff, que era da plataforma de vídeo Vine. Antes de comandar a plataforma Vine, ele passou uns anos trabalhando no YouTube, e aí quando o Twitter comprou o Vine em 2014, ele ficou um pouquinho por lá, depois saiu em 2016 e voltou a trabalhar lá no Google. De lá pra cá, ele trabalhou em iniciativas de realidade virtual, e agora o Facebook anunciou a contratação do Jason Toff para liderar o desenvolvimento de aplicativos e iniciativas experimentais lá dentro da empresa. Aí é bem provável, né, que ele tenha sido contratado para tentar, pelo menos, fazer um concorrente do TikTok, que faz bastante sucesso na Ásia, né? Tá começando também a fazer sucesso por aqui. Então agora resta esperar, né, para ver o que o Facebook vai fazer aí para tentar combater o TikTok como fez com o Snapchat, né, para tentar conter o crescimento aí da plataforma. E por último, sobre o Facebook, a empresa corrigiu uma falha de segurança no Instagram que permitiu o sequestro de qualquer conta lá na plataforma. Quem descobriu essa falha foi um pesquisador de segurança chamado Lex Mangutia, e resumindo bastante aqui, né, o que acontecia é que dava para usar vários computadores ao mesmo tempo, cada um com IP, para usar força bruta lá para setar o código de verificação daquela conta. Esse código fazia parte da etapa de redefinição de senha, então com isso, né, era possível, por exemplo, pedir para redefinir a senha, acertar por força bruta do código e aí sim trocar a senha, né, para conseguir sequestrar aquela conta. Aí, uma vez descoberta essa falha, ele avisou o Facebook, né, que corrigiu o problema, e o Facebook, por sua vez, pagou $30 mil para ele por recompensa por ter achado aí esse bug.
E enquanto isso, aqui no Brasil, está funcionando já a plataforma Não Me Perturbe, que é um banco de dados nacional para quem não quer receber ligação de telemarketing. Quem cadastrar o telefone para solicitar esse bloqueio vai parar de receber ligação da Algar, ClaroNet, Nextel, Oi, Sercontel, Sky, TIM e Vivo. E aí, uma vez cadastrado o telefone, leva 30 dias, né, para a coisa entrar em vigor, em teoria, pelo menos, você parar de receber ligação aí das operadoras. Agora, vale lembrar, né, que o cadastro do Não Me Perturbe não impede você de receber outro tipo de telemarketing, nem SMS das próprias operadoras, né, que vão aumentar provavelmente SMS para incomodar todo mundo, mas ainda assim é um começo, né? Isso porque as operadoras que voltarem a incomodar o pessoal, né, que tá com o número cadastrado, podem receber multas de até 50 milhões de reais. E claro, se você quiser se cadastrar, tem link aqui na descrição. E ainda sobre notícias daqui do Brasil, a Uber anunciou que está começando a mudar a regra do jogo quando o assunto é cancelamento de viagem por parte lá de quem está pedindo. A Uber comentou que a partir de agora, pelo menos em algumas cidades daqui do Brasil, né, vai começar a cobrar uma taxa dinâmica para quem cancelar um pedido lá de carro, né, antes do carro chegar. E esse valor vai levar em conta a distância já percorrida pelo motorista, quanto tempo faz que o passageiro pediu o carro e a categoria, né, se é Uber Black, se é Uber compartilhado, esse tipo de coisa. Aí, comentando essa mudança, a Uber falou que agora a pessoa, ao invés de ter 5 minutos, tem 2 minutos para cancelar o trajeto de graça. E aí sim, né, quando pagar, vai pagar uma taxa lá que vai variar de R$1,50 a R$12, dependendo da situação. Aí a Uber comentou também, né, que essa regra nova vale já para cidades de Florianópolis, Londrina, Pelotas, Porto Alegre, Rio de Janeiro e São Luís do Maranhão. E caso você queira saber mais também, né, sobre essa novidade, tem link aqui na descrição. Bom, e agora eu vou falar sobre o Google, que anunciou o fim do aplicativo do AdSense, tanto para o Android quanto para o iOS. O AdSense, para quem não conhece, é a ferramenta que o Google tem, né, para que donos de sites coloquem banners lá da rede do Google para ganhar dinheiro com publicidade. E a empresa comentou, né, que agora que está acabando com os aplicativos móveis, o pessoal consegue acessar só que só pela plataforma web, né, não mais pelo aplicativo. O Google explicou que mesmo com a existência faz tempo dos apps, né, mais de um terço aí dos acessos que acontecem na AdSense vem direto da plataforma web, mesmo pelo celular. E por conta disso, né, faz mais sentido eles manterem só o site, ao invés de ter que fazer a mesma coisa 3 vezes, né, uma pro site, uma pro iOS e uma pro Android. Aí, comentando essa decisão, o Google falou também que vai seguir investindo, né, em experiência lá das ferramentas para conseguir melhorar o acesso para todo mundo, mas de novo, a partir de agora, só pela plataforma web lá do AdSense. E enquanto isso, na Microsoft, a empresa bloqueou a instalação do update de maio do Windows 10 no Surface Book 2. O que estava acontecendo era que depois de instalar esse update, algumas unidades do Surface Book 2 estavam parando de reconhecer a GPU, né, que é meio importante lá para a máquina continuar funcionando, então eles cortaram esse update. Esse tipo de problema, depois de uma instalação de atualização, aconteceu com bastante frequência, né, com Windows 10, né, especialmente no ano passado. E por conta disso, no começo desse ano, a Microsoft tinha falado já que ia mudar um pouquinho o sistema de distribuição dos updates para garantir, né, que estava tudo beleza lá para a galera poder instalar. Ainda assim, né, esse update de maio obrigou a empresa a voltar a interromper parcialmente a distribuição até corrigir o problema, mas ela falou, né, que está correndo aí para conseguir voltar a distribuir o update para o Surface Book 2 o mais rápido possível. Bom, e por último hoje eu vou falar sobre a Apple, que voltou a atualizar o macOS de forma remota para impedir que plataformas de videoconferências coloquem a privacidade da galera em risco. O que rola é que dia desses, né, até comentei por aqui, um pesquisador de segurança divulgou que a plataforma Zoom estava contornando uma restrição do Safari para conseguir fazer a pessoa entrar numa videoconferência só com um clique, só que tinha uns problemas, né, com essa gambiarra que eles estavam fazendo. Como resultado dessa gambiarra, a plataforma Zoom estava abrindo caminho, né, para o Mac das pessoas ser usado, por exemplo, como zumbi lá para ataque DDoS, também a pessoa ser espionada, né, cair numa conferência sem saber que ela vai cair, e a Apple cortou essa brincadeira da Zoom. Enquanto a Zoom se recusava a corrigir essa situação, a Apple atualizou remotamente, né, o Mac de todo mundo para conseguir cortar essa vulnerabilidade, e aí no meio do caminho a Zoom falou, né, que não estava sozinha fazendo isso, os concorrentes também faziam, mas ficou por isso mesmo. Aí eis que agora, né, coisa de uma semana depois, a Apple voltou a atualizar remotamente o macOS de todo mundo para também fazer isso, né, cortar a brincadeira aí de 11 plataformas outras, né, de vídeo conferência, entre elas, por exemplo, a RingCentral e a Zumo, que é lá da China. Algumas dessas plataformas, inclusive, usavam justamente no sistema da Zoom para conseguir contornar as restrições do macOS, mas a boa notícia é, né, que, mais uma vez, a Apple conseguiu cortar isso aí de forma remota e atualizou já o macOS de todo mundo para se livrar dessa vulnerabilidade. É isso aí, galera! O loop matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui.
Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link está aqui na descrição do episódio, lá no loopmatinal.com, junto com os links das notícias que eu comentei hoje. Já, se você quiser falar comigo no Twitter, procura por MVC Mendes, que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência e eu volto amanhã de manhã. Falou!